Mantenha-se à direita. Pegue a saída à esquerda.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Thank you.
continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Recalculando. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita, recalculando a rota. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Recalculando. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Vamos encontrar uma nova rota. Siga em frente. Pegue a terceira saída. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Prepare-se para virar à esquerda.
à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Aqui termina o percurso.